Olá, tudo bem com você? Espero que sim. A arte de hoje é para as festas juninas que estão chegando, se aproximando aí no mês de junho. Sou a professora Cleusa do canal Cor e Risco. Sejam bem-vindos ao meu canal. E a arte de hoje é uma lembrancinha para pôr na mesa de convidados de aniversário, na mesa de festas juninas para fazer a decoração. Assim, irei fazer uma fogueira como lembrancinha da festa junina, feita com caixinha de suco e EVA. Se você gostar da arte de hoje, peço que você se inscreva no canal se ainda não é inscrito, pois toda semana tenho novidades diferentes aqui no canal. E vamos então ao passo a passo da arte de hoje.
Aqui estou de volta para mostrar o resultado da arte de hoje. Espero que você tenha gostado e se você gostou, se inscreva no canal, compartilhe o conteúdo, ative o sininho, deixe um comentário o que você achou dessa arte e assim a gente poderá produzir vídeos melhores. Bom, aqui está, como você viu aí no passo a passo, recortei a caixinha de suco, eu coloquei de altura 3,5 centímetros da caixinha. E aí recortei os moldes da fogueira e fui montando como você viu passo a passo aí no vídeo. A primeira parte, o EVA vermelho, depois o EVA laranja e por último o EVA amarelo. Depois fiz a montagem, fiz os rolinhos de madeira, né, de lenha da fogueira, fiz com o bastão de cola grossa, só que ele ficou muito grande, muito grosso. Aí eu peguei o bastão de cola fina e fiz então os rolinhos e enrolei o EVA marrom, como você viu aí no passo a passo. Recortei 11 centímetros de comprimento por 4 centímetros de altura. Então, deu essa medida aqui, essa proporção. E para colocar, o certo seria paçoca, aquele doce de coração de abóbora, enfim, doces tradicionais. Como eu não tinha, coloquei um pacote de bolacha salgado, um doce e bis. Olha só como que ficou. Uma lembrancinha fácil, rápida, barata de fazer, útil, que a gente pode utilizar no dia a dia aí. Espero que tenha gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Gratidão!